hoje a gente vai mostrar uma posição de passagem de guarda na dela riva invertida. Mas o mais importante da posição é o fundamento do posicionamento do quadril. A gente sempre está jogando o quadril do nosso adversário para o lado contrário da passagem. Aí, professor Laus, que é líder da GFT Sergipe, terceiro grau de jiu-jitsu, vai me ajudar na posição. Então, ao invés de fazer a passagem de guarda, aqui na dela riva invertida, a primeira coisa que tu vai me atentar são duas coisas: essa pegada da lapela e o posicionamento do quadril dele, certo? Então, ó, eu vou estourar. Quando ele tá com o quadril para dentro, ele consegue me desequilibrar, consegue se movimentar. Eu sempre vou trabalhar para posicionar o quadril dele pro lado contrário. Então, faz a pegada, Lawson. Estourei, certo? Faço a pegada. Fecho o cotovelo, ando um pouco. Aqui, ó, eu chuto a perna para trás e volto no leg drag. O principal da posição é esse aqui, ó. O quadril dele tá pro lado contrário. Ele não vai conseguir me empurrar quando vem para lateral, certo? Então, ó, cheguei do lado, mantenho o quadril. Essa mesma dinâmica a gente vai usar na passagem cortando o joelho. Mesma coisa, estouro. Agora, ó, ando. Fecho o cotovelo, normal, chuta a perna para trás. Em vez de eu sentar aqui, que ele vai me empurrar, vai ter força, certo? Quando eu cortar meu joelho, cortei, eu volto meu quadril todo, ó. Faço o quadril dele pro lado contrário. Aqui ele não vai ter potência para me empurrar. Quando ele me empurra, eu consigo estabilizar a posição. Esse é o fundamento que a gente quer mostrar. O objetivo do vídeo, além de mostrar a posição, é a gente começar a trabalhar o fundamento, né? Fundamento de passagem, fundamento de guarda, que é o detalhe. Às vezes a gente aborda só a posição, não consegue direcionar o que é fundamento. Se gostaram do vídeo, né? Curte, compartilhe, inscreve no canal aí que vai ter muita coisa, essas abordagens de aquecimento, de fundamento de jiu-jitsu. E é isso. Os